Nós estamos agora aqui no setor noroeste para falar de capoeira. E do meu lado está o professor Edmilson, porque vai ter a troca de corda. Olha o clima, olha o clima. Troca de corda, ó. Troca de corda e vai ser sábado, meu amigo. Sábado. E do meu lado, esse grande mestre, o Grupo Liberdade, Filho da Liberdade, já está pronto, tudo detalhado para essa troca de corda? O trabalho já vem sendo organizado já há algum tempo. A gente já está com o trabalho tudo organizado. Vai estar se realizando amanhã no espaço de evento do Santa Cruz, da faculdade, onde a gente vai estar trazendo alguns mestres de fora. Vamos estar trazendo mestre de Goiânia, de Brasília. Goiânia. Brasília. Brasília, Palmas. E vamos estar fazendo uma festa aí, onde vai contemplar toda a sociedade araguainense. E todos podem participar? Então, esse é um evento onde a gente procura fazer aberto. Uma vez que a gente trabalha desenvolvendo a cultura, a gente busca fazer um evento onde todos possam participar, independente de classe social, e está aberto o evento para todos. Dá para o senhor adiantar mais ou menos como vai ser a questão do ritual da troca de corda, enfim? Então, a gente da capoeira, a gente tem um ritual, como você já disse, que é uma cerimônia de batizado. A gente vai ter alguns professores que trabalham de forma social, que vai estar fazendo essa graduação. Então, de forma conceitual, a gente traz alguns mestres conceituados para estar fazendo essa cerimônia, que no caso, quem vai estar sendo chefe de cerimônia dessa formatura é o mestre Esquisito, uma pessoa muito representante em nível nacional, que mora em Brasília. Então tem um quesito específico, não é qualquer um que possa... Não. Esse processo é um processo lento, a gente se inicia na capoeira e vem passando de corda em grau, de forma gradativa. No mínimo, aí, para você se tornar um mestre desse conceituado e respeitado, é no mínimo 25 anos. Bom, e o apoio? Como é que tem sido o apoio, o poder público, municipal? A Secretaria da Educação tem nos apoiado em todos os eventos que a gente faz. Ela visa sempre essa questão da cultura. E toda vez que eu chego junto à secretaria, ela tem passado esse apoio pra gente. Nesse evento, ela tá com total apoio pra gente. Bom, repete mais uma vez, reforça o convite, o horário. Então, o evento vai acontecer no ginásio de evento do Santa Cruz. É aberto, nós não vamos cobrar. Qualquer pessoa pode chegar lá, entrar e assistir. Vai ser amanhã, a partir das 18 horas, dia 26. Agora, a partir das 18 horas, pode chegar lá no espaço de evento, procurar o seu local, que a gente vai estar lá para estar representando para vocês uma festa bacana e representando a população araguainense. Professor Edmilson, eu não sei se eu vou ser atendido nesse meu pedido, mas o senhor não é cantor. Mas se fosse cantor, a gente pediu uma palhinha. Agora, já que o senhor é professor de capoeira, eu não sei se o senhor pode jogar um pouquinho para a gente. Então, a gente, dentro da capoeira, tem todo o processo filosófico, onde trabalha o instrumental, o musical e a filosofia. Quando chega no nosso grau aí, a gente tem que comandar a capoeira, tem que comandar o canto. Então vai uma palinha para vocês aí. Uma vez que a gente está fazendo um trabalho que representa a amizade, vou cantar uma palinha aí, pautazinha pequena, só para vocês verem como é que são. Puxa aí um pouquinho mais alto aí. Vai lá. Hey! Uma boa amizade. Você deve preservar. É sábado, pessoal. Participe. Programa Jerônimo Cardoso, em defesa do povo.